prever que o Jay iria para o Raw. Agora, você tem que lidar com essa situação. Você tem que me dizer quem virá para o SmackDown. Olha, você pode fazer a pergunta do jeito que você quiser. Eu não tenho essa decisão, eu não sei quem vai. Aqui, ó. Você ouviu do Miz, agora de mim. Eu e o Miz, nós temos que ter mais um combate. Então vamos lá. Então, semana que vem. Tudo bem, é oficial então. Então tá. Tudo bem? Nós nunca fomos apresentados. Meu nome é Paul Heyman. Prazer. Eu sou um grande fã de você. Eu sou um grande fã. É mesmo? Você viu o que eu fiz? Eu usei essa frase. E você faz assim, aponta pro pessoal. Eu adorei. Eu quero ajudar você. Próxima vez. Quando o cara estiver fora ali e disser assim, que eu estou aqui numa reunião, faça um favor a si mesmo. Não interrompa. Entendeu? Yeah. Tudo bem. Zoom for him.